Bom dia, família! Peguei alguém comendo. Bom dia! Começando mais um vídeo nesse canal, eu sou o Marcos. Eu sou a Elaine. E nós somos o canal Família Diferente. A gente mora há mais de 2 anos nesse busão. E a gente tá comendo pelo mundo. Bem assim. Viajando pelo mundo. Pra quem assistiu os episódios anteriores, nós chegamos no Rio de Janeiro, voltamos pra cá, depois de ir pra Espírito Santo e São Paulo, porque tivemos que fazer algumas coisinhas. A Nanica teve um compromisso no trabalho dela lá, então nós voltamos e aproveitamos pra fazer algumas coisas. A gente hoje tá em Coroa Grande, nós viemos pra cá para poder fazer uma manutenção no gigante. Nós viemos para cá porque aqui tem um espaço que a gente consegue fazer essa manutenção. E tem algumas coisinhas que nós já compramos para a gente fazer. Uma delas é isso aqui, ó. Nós compramos essa grelhazinha para a gente colocar aqui, ó, no buraco do ar-condicionado, mais para proteger o ar. Eu acho que não vai ficar nem tão nítido, mas pelo menos vai dar uma protegida nele. Outra coisa que nós vamos fazer vai ser trocar o filtro de ar do gigante que acabamos de comprar para estar fazendo essa troca. Ontem mesmo, família, eu já comprei o filtro do combustível e troquei. Acabou que eu não filmei nada, foi tudo muito assim de supetão. Só para registro, aqui ficam 2 filtros de diesel. Tirei esse parafuso aqui sai e daí a gente só troca o refil que fica ali dentro. Além disso, outras coisas que nós vamos fazer no gigante vai ser: nós vamos aproveitar para dar uma olhada nas pastilhas de freio, como é que elas estão, se estão precisando de troca já ou não. E para isso, eu já comprei aqui as pastilhas sem antes nem olhar para ver se está precisando ou não trocar, porque se não precisar de trocar agora, a gente vai rodar mais um pouco e depois troca. De qualquer forma, a pastilha já está comprada. Nós também vamos fazer uma revisão no diferencial. Daí eu já comprei aqui, ó, o óleo para a gente estar fazendo a troca do diferencial. E com isso eu tô rezando para ser só mesmo uma pequena revisãozinha. Só de olhar como é que tá o diferencial e tal. Que não tenha nada demais ali. Seja só mesmo trocar o óleo do diferencial. Nós também vamos trocar o óleo do gigante. Bateu 7 mil que a gente trocou o óleo o ano passado, mas eu já vou aproveitar para trocar o óleo e o filtro. E toda essa manutenção que a gente está fazendo é porque nós temos uma surpresa para vocês. Nós vamos fazer uma viagem. Né, meu amor? Sim. Vamos viajar! Na verdade, a nossa vida já é uma grande viagem, que a gente já está 2 anos viajando com o busão. Só que eu acho que essa viagem vai ser maior. Fica com a gente até o final do vídeo, que até o final a gente conta tudinho para vocês as novidades que nós temos aí. Bom, e a primeira coisa que eu vou fazer, como um bom preguiçoso que eu vou... Eita! A primeira coisa que eu vou fazer, como um bom preguiçoso que eu sou, vai ser trocar o filtro de ar. Porque esse é o mais fácil de fazer. Vou botar ele aqui. Eu já fiz uma besteirinha que eu fui comprar esse filtro de ar sem levar o outro pra ver o modelo, pra dar um direitinho. Porém, eu já conhecia de vista, já tinha visto esse filtro dele aqui. Eu acredito que eu comprei certo. É aqui. A gente tem que tirar esse parafuso aqui. Esse é um parafuso? Parafuso nenhum, é só puxar. Vocês estão vendo que eu tô bem melhor de mecânica, né? Já tô até entendendo os paranauê. Inclusive, tô até segurando a tampa, ó, com a minha cabecinha. Ah, aqui dentro tem um outro parafuso. E esse aqui que eu tenho que tirar. Então, deixa eu pegar a chave lá. Thank you.
Vou pra uma parede de gravar. E as coisas aqui nessa casa são dinâmicas demais, gente. Uma hora tu tá num lugar, outra hora tu tá no outro. É incrível. Bom, o filtro tá ali. Eu já tirei o filtro velho ali pra colocar o filtro novo. E dei uma parada. Aí quando eu entro em casa, tá aqui, ó. Ah, como é que é o nome? Bombeira hidráulica. Tá aprontando. A gente tava com um vazamento aqui. Daí a Elaine já conseguiu desencaixar pra colocar a fita teflon. Então, não tem aquelas coisas que a gente fala assim, olha, tem que fazer isso, tá, já vou fazer. Olha, tem que fazer, tá, já vou fazer. E depois de 6 meses que faz, aí o que a gente faz? A gente pega e faz pra resolver logo. Não tem que esperar 6 meses. E daí tá passando o carro do gás exatamente agora. Bom, família, a parte daqui está terminada. Nós fizemos o seguinte, a gente trocou aqui, ali tava com esse Tzinho aqui, com essa parte aqui fechada, inutilizada, aqui é para torneira e aqui vinha para borracha. Não sei se eram as braçadeiras que estavam com problema ou o que que era, tava vazando, por mais que a gente fazia aqui, continuava vazando. Daí nós pegamos e fizemos isso aqui, ó. Eu peguei um outro negocinho daquele aqui, daquele ali. Peguei um outro negocinho daquele ali. Outra biqueira, né? Eu chamo isso aqui de biqueira. É, ela é mais grossa. Peguei uma abraçadeira mais forte, mais resistente. Coloquei aqui essa união direto na torneira que vai lá pra fora. Essa torneira que tá ali, família, é uma torneira que a gente instalou recentemente aqui, ó. Pra gente poder lavar os pés, lavar a mão aqui do lado de fora. Não usamos tanto, mas tem sua serventia. Vira e mexe a gente está usando. Uma dica aí pra mulherada. Se quiserem que os maridos de vocês façam as coisas, mete a mão pra começar a fazer rapidinho e sai. Mas eu falei pra você, há 6 meses atrás eu falei, eu vou arrumar. Não tem que ficar perguntando todo dia. Bom, pra quem acha que casa não dá manutenção, família, dá manutenção sim, e não é só carro. Vocês veem, isso é coisa de casa. Agora vamos voltar pra tarefa do carro. Bom, tá aqui os dois filtros. Esse aqui é o novo. Não sei se dá pra vocês repararem que esse aqui é o usado. Bota do lado. Tem uma pouca diferença. Eu quase não sei qual é o novo e qual é o usado, né? É, eu comprei na orelhada, como eu falei pra vocês, eu fui lá sair comprando sem levar o antigo pra ver tamanho, ver o modelo e tal. Acho que vem meio que certo, tem uma diferença de 1 milímetro aqui, ó, de tamanho, vocês verem, ó. Tem essa diferençazinha de tamanho, mas eu acho que vai dar certo, vamos ver. Aqui, ó, é só abrir aqui. Eu acho que devia passar um pano aqui, né? Olha. Não dá pra ver direito. É. Agora acho que ele... Pega um pano lá pra mim que possa sujar. Esse dá pra ver a diferença. Aqui, amor, da onde eu cheguei. Olha só. Olha a área limpa e o lugar sujo aqui. Bom, gente. Esse, com certeza... Da manutenção que tem que fazer, eu tenho certeza que esse é o trabalho mais fácil que tem de fazer, gente. Tirei o filtro, agora venho e coloco esse aqui. Se ele entrar. Ah, era pra ser fácil. Cadê o treco aqui? Prontinho. Botou, parafusou, acabou. Graças a Deus, muito fácil. As outras coisas poderiam ser assim, né? Mas não é não. Ainda tem a troca do óleo. Troca do óleo eu já fiz uma vez, eu mesmo. E eu sei que ela é um pouquinho mais complicadinha, mas é fácil. O que que há, velhinho? A idade tá pegando mesmo, tá castigando.
Aí, entrou. Filtro de ar. Ok. Agora eu vou para uma segunda missão que eu comecei uns dias e eu tenho que terminar agora. Quem assistiu o vídeo anterior, nós refizemos aquele suporte da placa solar, né? Aquele suporte da placa solar lá em cima. Daí o que acontece? Eu botei uns 3 pontos de fixação lá, só que ela ainda tá balançando. Então o que eu vou fazer? Vou cortar um pedaço dessa barra chata aqui e fazer pelo menos mais 4 pontos de fixação, 2 do lado de cá e 2 do lado de lá. Tá no 220, tá, né? Família, o apoio aqui é o seguinte, estão vendo ali? Fiz a estrutura e fiz esse apoio que eu coloquei com fibra ali, ó, para estar segurando a estrutura da placa. Só que como ela, quando anda, fica balançando bastante, eu estou colocando mais um apoio aqui, com essa barra aqui, que depois eu também vou fibrar também depois, que senão não segura. Então a intenção é colocar a fibra por cima aqui depois para segurar e evitar de ficar balançando as placas e tal. Então vai ser uma do lado de cá, mais outra mais ou menos ali e depois mais 2 do lado de lá também. Essa daqui tá quase pronta, quase soldada no lugar. Já dei aqui uns pontinhos, bem aqui, os pontinhos aqui da lateral. Agora terminar de dar ponto do lado de cá. Cortar a fibra? O que que é, velhinho? A idade tá chegando, as coisas tá enferrujando, principalmente as coisas que não usam. Bom, gente, o que que houve aqui? O Marcos já soldou ali e agora ele vai preparar a resina e a fibra para passar lá em cima para fixar no teto do ônibus o pedacinho lá que ele soldou. Eu já vou cortar aqui em tiras pequenas, que quando eu subir vai ser só passar a resina e colocar as tirazinhas lá para prender direitinho no formato que eu preciso. Tá inteligente, hein? Então, família, tá aqui, ó. Esse é um dos pontos que eu coloquei, né? Tá assim e vai ficar daquele jeito ali, igual tá ali. Ali é outro. E aí nós temos mais 2, né? 2 aqui. Mais 1 lá no fundo. E mais 1 logo ali na frente. Aí o que eu vou fazer é isso aqui. Deixa eu ver se eu consigo botar vocês aqui. Vocês acompanharem. Eu não sei se eu tenho a resina suficiente para fazer isso. Acredito que sim. Tentar dar uma economizada no máximo para fazer a resina render um pouco, né?
Vamos lá. Deixa eu dar uma limpada no local de trabalho aqui. Um pouquinho de resina. Gente, a medida disso aqui é muito fácil, tá? É um pouquinho de resina para um espingo desse trem aqui. Quantidade certa? Não sei. É por aí. Eu já vou no olho, já vou. Eu sei que o espinguinho ali é bem pouco para a quantidade de resina. Você não coloca muito pingo, não. Se não, se você colocar muito pingo, vai endurecer muito rápido. Então é isso. Aqui, ó. Já passa aqui. E aí a gente já vem com a fibra por cima. E depois vem com mais resina por cima da fibra. Coisa chata é quando ela começa a criar bolha aqui, ó. Acho que botei muito catalisador. É, família. Dia de arrumações, de consertos. E acabou que eu esqueci de filmar pra vocês, mas eu vou dar uma limpeza num amigo aqui que nos ajudou muito nessa onda de calor. Nosso ventiladorzinho. E já desmontei ele, vou limpar ele, vamos ver como que ele vai ficar. GoPro, pare de gravar. Fazer o famoso pastel da família diferente. Pastelzinho pronto, aí é só saborear. E disso eu entendo.
Espero que esse vídeo tenha levado um pouquinho de alegria para você e para sua casa, um pouquinho de felicidade, um pouquinho de entretenimento, um pouquinho de paz e... Família Diferente partiu! Como seguir essa tarde?